Fala, meu povo, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certinho? É, gente, a gente tá chegando na quarta-feira, né? O jogo do Atlético foi na terça, quarta-feira, e eu tenho certeza que muitos de vocês já estão com a cabeça lá no final de semana. Folguinha, churrasquinho, ficar em casa, filminho, amorzinho, fundezinho. Mas imagina, se você tivesse uma sequência de quase um mês sem folgar, sem um momento com sua família, viajando, não podendo descansar, não podendo se recuperar nas mazelas do seu trabalho. É, minha gente, vida de jogador é muito mais difícil do que a gente imagina. Mas muito mais difícil mesmo. A gente que acompanha o Atlético, ouvi um relato da Monique Vilela e compartilho. Essa sequência de jogos, ela ainda viaja, eu faço da minha casa. Mas cansa absurdamente, imagina a vida do jogador. Então peço que me acompanhe até o final desse vídeo. Porque agora eu vou ter que falar dos meus patrocinadores e depois a gente vai discorrer sobre esse calendário e quem o Atlético realmente pode contar do banco. Porque tá ficando curioso essa história aí. Mas primeiro de tudo, vamos falar do Wagner Luiz Guimarães, cara. Porque, olha, atenção nos detalhes. Atenção nos detalhes. Quando o cara se chama de consultor imobiliário, é porque ele tem algo diferente, bicho. É porque ele tem algo diferente. Chega dessa vida de corretor, vai no consultor, porque esse mercado imobiliário é muito mais complicado do que se imagina. Eu tô me mudando. Se eu tivesse o Wagner aqui junto comigo, meu Deus do céu, eu estaria dando graças a Deus. Inclusive, Wagner, se quiser trabalhar em Niterói, tá aceito. Então, você aí de Curitiba e região, não perca a oportunidade. Liga aqui para o Wagner, você que está buscando uma avaliação do seu imóvel, você que está buscando qualquer tipo de negociação, qualquer tipo de investimento, comprar, vender, investir. Fala com o Wagner, que nessa área imobiliária ele domina muito, mais de 12 anos de experiência. E também temos Evolução Pisos, que, putz, cara, Evolução Pisos, só entrar aqui também nas redes sociais deles, inclusive sigam o Wagner, e ver a qualidade do serviço. É o que eu falo, Evolução Pisos, ela não lida com pisos, ela não lida com reformas, ela lida com mudança de ambiente. Então, salve Evolução Pisos, sigam eles aqui nas redes sociais. E caso você trabalhe na construção civil, com arquitetura, ou esteja só mudando o seu ambiente, fala com o pessoal da Evolução Pisos. Mas, minha gente, vamos lá, acho que a gente precisa ser muito sincero nesse momento, porque foi Crespo reclamando, foi Abel Ferreira reclamando, foi Rogério Ceni reclamando, Renato Gaúcho reclamando, Tite reclamando. Calendário do futebol brasileiro é insalubre. O que CBF, o que Conmebol fazem com seus produtos é insalubre. É desgastante. É feio. É desonesto. Vocês nunca me viram usar essas palavras aqui. Mas não dá para os artistas do espetáculo. Porque você vê um jogo por causa do Atlético, você vê um jogo por causa do Nicão, do Terãs, torcedor do Flamengo vê por causa do Gabigol, do Pedro, torcedor de São Paulo vê por causa do Daniel Alves, do Miranda, do Éder. E esses caras são os verdadeiros artistas. Não sei o Rogério Caboclo, não sei quem está na frente da CBF, sei o Coronel Nunes. Esses aí, se forem presos, ninguém quer saber. Mas a partir do momento que esses engravatados fazem decisões da mesma maneira que estão botando o Atlético para essa sequência de jogos extremamente maluca, a gente está fazendo esse vídeo para o dia 14 do 7. A gente já enfrentou Fortaleza, a gente já enfrentou Santos, a gente já enfrentou Bragantino, já enfrentou América de Cali na Colômbia. A gente já jogou no Paraná, em Santos, em Pereira, na Colômbia. E o próximo jogo é no Ceará, é em Fortaleza. Olha que loucura, gente. Olha que loucura. A gente vai jogar nesse campeonato três competições diferentes. Três competições diferentes. Copa do Brasil, a gente vai viajar para Goiânia. Já já tem que ir para Goiânia. Sul-Americana, esse confronto contra o América. E se passar no mês que vem, a mesma coisa nas duas competições. Sabe? E o Campeonato Brasileiro, que a gente está falando de uma liga com dimensões continentais. Uma coisa é a Liga na Inglaterra. Inglaterra, que porra, é do tamanho do Batel. Uma coisa sei lá, Alemanha, do tamanho aqui do meu condomínio. Outra coisa é o Brasil, porra. Ir pro Ceará e pra Cuiabá. Daqui a pouco o Atlético vai lá pro calor do Cuiabá. Seco pra caramba.
Depois já vem aqui pro Rio de Janeiro. Depois vai pra São Paulo. Sabe? E é foda, é insalubre mesmo. Não, não é correto o que se faz. Não é correto o que se faz. Sabe? E o nível de competitividade é aquilo. O Atlético é time bom. O Atlético joga contra time bom. O Atlético não tá jogando Série B. O Atlético não tá disputando campeonato ruim. O Atlético, quando entra em campo pra enfrentar o América, é exigido ao máximo. Da mesma maneira que é exigido ao enfrentar o Bragantino. Da mesma maneira que é exigido de enfrentar o... Enfim, outros times. Sabe? É exigido de enfrentar outros times. Agora, o que eu vou falar pra vocês é o seguinte. O que eu vou falar pra vocês é o seguinte. Precisa contar com o elenco. Precisa olhar para o banco de reservas e saber que vão entrar e vão dar uma resposta. Óbvio, não é para entrar faltando 5, 6 minutos. Talvez 15, talvez 20. O Antônio Oliveira precisa contar com o grupo. Está contando com um grupo muito seleto. 11, aí tem uns 4, 3 ali que frequentam mais. Mas aí ficam os questionamentos, né? É o momento de vitória, é o momento que a gente comemora o resultado contra o América, mas ficam os questionamentos. Senhor Jadson, vinha jogando bem, vinha fazendo um bom início de brasileiro, flutuando, gerando situações, tirando marcação, sempre invertendo o jogo, fazendo com que o Atlético fique com a bola. O que houve com o Jadson? O que houve? O que está acontecendo? Por que não joga mais? Senhor Carlos Eduardo, por que não tem mais minutos? Ah, mas o Carlos Eduardo não vem jogando nada. Gente, o jogo do Carlos Eduardo é um jogo de time reativo. Quando Dorival tentava propor jogo, não jogava nada. Quando o Autori botou o time fechadinho lá atrás e botou o Carlos Eduardo para correr, começou a entregar. Aí você volta a ter um jogo propositivo com o Antônio Oliveira. O Carlos Eduardo volta a não entregar. Vocês não acham que é sistemático? E nem acho que não esteja entregando tanto. Mas se ele tiver uma, duas, três oportunidades para correr, quem sabe pode fazer a diferença? Se o Renato Kaiser virou descartável, o jogo que a gente tem na Colômbia, sendo que o Kaiser já decidiu dois jogos no campeonato da Sul-Americana, por que não botar o Kaiser? Não contamos mais com o Kaiser? É o nosso único atacante na Copa Sul-Americana, na Copa do Brasil. E aí? Como é que a gente vai fazer? O time é muito bom, eu acho o elenco bom. Eu acho que se a gente for pegar o time do Atlético, os reservas, não acha outros reservas tão bons. A questão é, são reservas que dependem de um contexto. E o contexto do time titular e o contexto do time reserva está ficando muito distinto. É um time reserva que é muito mais um time de transição, é muito mais um time de contra-ataque e um time titular que propõe numa intensidade altíssima. Como linkar? Menor ideia. Menor ideia. Tem algumas coisas que eu tento dar uma resposta. Tem outras que é com o Antônio. Mas isso está sendo observado, isso está claro. Então, óbvio, a gente não ignora o calendário em nenhum momento. É o que o Antônio fala. A gente não está pedindo tempo para treinar, a gente está pedindo tempo para se recuperar. A gente está pedindo tempo para olhar pro lado e saber que o jogador que eu vou botar em campo está 100%. Mas como existem bando de desonestos no futebol brasileiro, a gente precisa contar com os reservas, cara. A gente precisa contar com os reservas. Ou contratar. Eu não gosto de falar contratação, não sou um cara que fica criando defeito para falar de contratação. Mas ou você conta com os reservas, ou você passa a contratar. Ou você passa a contratar. Não tem mistério, não tem segredo, não tem fórmula mágica. O Atlético precisa contar com mais jogadores do que vem contando. Sabe? E é uma pena, porque são alguns jogadores que já deram uma resposta. Carlos Eduardo já deu uma resposta nesse brasileiro. Kaiser já deu uma resposta nessa temporada, Jadson. Sabe? E sei lá, cara, e sei lá. Óbvio, eu gosto do time do Atlético, acho um bom time, acho que tem condição de brigar por tudo. Mas eu fico muito irritado falando sobre isso por causa dos próprios jogadores, porque esse calendário desumano pode fazer com que a gente perca um grande time por uma lesão, uma sequência aí pesada. Imagina, perder o Terence por uma sequência pesada. Aí fica o torcedor falando, ah, mas não tem que tirar o Terence. Foi o que o Autori falou, cara. Tem que olhar pro macro. Tem que olhar pra tudo. Não adianta você ter uma visão lá de 90 minutos, sendo que você precisa ter uma visão de um mês. Sabe? Uma coisa é ser passional, uma coisa é ser torcedor. Outra coisa é ser negligente com a realidade que o Atlético vive. Mas são duas situações distintas. Uma situação
Elenco não vem dando uma resposta. Elenco. Eu concordo com vocês. Outra situação, calendário desumano. E a gente precisa do elenco para esse calendário desumano. Situação difícil, situação complicada, mas acho que precisa ser muito bem abordado. Senhor presidente da CBF, senhor presidente da Conmebol, vamos acordar. Não tá dando jeito, não tá funcionando. Agora, Kelvin, Jadson, Carlos Eduardo, Renato Kaiser, vamos acordar também, né? Todos são ótimas opções, mas a gente precisa poder contar com vocês.